Lembrem todos, quanto melhor a luta, melhor minha história. The Bluetooth device is connected successfully. Não gostava mesmo de você? Você é muito ruim. Segura! É melhor ou dar o fora? De nada. Ufa, na hora certa. Deixa eu recuperar o fôlego aqui. Ô time, joga sério essa porra, mano. Ei, quem me ajuda aqui? Quero ver o relaxa, cara. Relaxa, relaxa. Essa foi. Vai lá, levanta. Esse é pra você. Vinícius, recua aí também, ô Renan. Vem pra cá, ó. Aí, Renan matou mais um ali. Vem, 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 vem todo mundo pra cá, ó. Vem todo mundo. Deixa eles vir, tio. Esse jogo que eles estão fazendo aí é ruim pra nós. Fica no chão. Não é um jogo bom pra nós isso. Nem pra nós e nem pra eles, porque eles se fuderam. Que eles seguraram, agora quem vai segurar é nós. E nós tá ganhando. Deixa eles vir, deixa eles vir. Nós temos que estar juntos, todo mundo junto. Aqui. Mata um aí, Renan. Tem um aí, Renan. Você já é. Pera aí, Felipe. Tamo chegando. Não vai sozinho. Em nenhum momento, nenhum de nós ataca sozinho nessa porra. É sua vez. Beleza. Atira! Vai! Quero ver! E
Vai, dá suporte pro Brutamorte. Salve, Cairo! Aê, agora sim, hein? Oh, deixa que a base nós te chama. Vem pra cá todo mundo aqui, ó. Galera, ó, eles sabem onde nós tá? Segura aqui, deixa eles virem até esse cajado acabar. Aê, aê. Preciso da sua ajuda. Tá bom. Você caiu. Não, eu caí. Achei que era a minha hora. Que merda! Peguei! Morreu! Perdeu! É bom se acostumar! Gostei! Não é seu dia! Até mais, imbecil! Vai, time, põe um caçador, um brutamonte que vocês tiverem aí, ó. Que eles estão. Aí, deixa eles virem aqui agora, ó. Deixa eles virem. Vamos lá pra torre ali, ó. Pra torre, onde que tá o mais alto aqui pra nós? Aí, aqui, aqui, aqui. Cada um, dois olha pra um lado, outro é pro outro. Eu e o Felipe aqui, vocês dois pra baixo. Não sabe aí, não, Felipe. Cortei você da matéria. Ô, para, mano. Que granada mentirosa. Felipe, se pendura aqui, se pendura. Se pendura e mata o Salvador. Se pendura e mata o Salvador, o caçador. Ah, que bosta, mano. Nós tá ganhando, deixa eles virem. Caralho, hein, Cairo. Você nem renasceu ainda, viado. Ô, time, nós tá com um a menos ainda. Calma. Tô. Até mais. Do caralho!